joga umas correntes que batem na cara da pessoa que vai te cegar, Deus me livre. Tô atrás do posto. Essas aqui, ó. Olha, ele joga numa força do crânio, ó. Vai pra lá! Sai, cão! Sai! Vai! Ave Maria! Aqui, ó. Vou jogar pra jogar de volta. Rasga! Tame! Eita! 7 de setembro na cidade da gente. Pegou o pilotão, se achou. Pegou o pilotão, se achou. Pronto. Acabou, tombou todas. Até as rainhas de bateria. E só. Oxe, quem disse que a Disney não tem 7 de setembro? Lá vem eles, olha. Lucas, fica de perto, eles vão jogar na cara. Oi, oi. Não foi? Ai, oi, oi. Como eles vêm doido, oi. Eles jogam forte, pode virar. Se bater. Eita, filha do. Oi, oi, tá jogando de bolão, Lucas. Vai. Eita, ó. Olha que é tanto eles pegaram ali, oi. Aqui, ó. Ó, ó. Ó, bastante. Olha, vem mais um, ó. Olha, vem mais um, ó. Pega aí, vamos. Oi, segura. Oi, oi, raio caceta. Se pega no meu olho, você me paga. Oi, ui, eles estão fracos, eles estão fracos. Eles estão fracos. Ih, foi michuruca aí. Eita, grande dama. Oi, pra quem se acha andando de salto, ande aí, queridas. Olha, isso, suma uma escada aí, ó. Não são as boas? Ó, dama. Olha aquela, quantas, olha o pescoço daquela mulher, quantas ela pegou, Lucas, olha. Qual? Ele e o marido. Caraca. Olha. Olha esses aqui. Eita, lá vem eles, olha, lá vem de novo, vai. Vem com a gota jogando, olha. Ave Maria. Olha. Joga, minha filha, não vai ficar não. Ui. Cadê? Ai, eita, pega na cara da pessoa. Olha, olha os de cima, pega a gota, olha. Olha, olha, eita, ai. Ai, tá filho da puta. Pega, seu, minha filha, pra ficar. Tá, cadê? Ei, peguei aqui, ei, Lucas, eu peguei, tá, Lucas, tu brigou comigo, eita, me enganar mesmo. Diferente da parada da Disney, isso aqui são os funcionários que fazem. Pegou tantos, Brito? Foi. Oi, vida. Acho que tinha pegado mais, ó, que você deu. Eu dei pras crianças. Vigi! Ó, o carnaval de Salvador todo indo embora, olha. Ave Maria. Ei, cadê? Cuidado pra não se perder, amarelinhos! Tá cansado, né, Ramon? Meu Deus. Ah, não, mas três dias de parque, né, querido? Amanhã chega de parque, pelo amor de Deus. Tá em casa. Mas é tudo. Mas é bom, né? É bem legal, pô. É. Porque hoje fez muito brinquedo radical, pô. Agora bora se embora pra casa. Cadê o Lufa-Lufa? Tá aqui. Ô, pra ele.